Falou que não treinava você. Você é terrível, né? Se alguém pegar, deixa aqui. Estacionamento. Ai, tá. Peraí só um minutinho, ô. O que foi? O que é? O bagulho vai ficar louco? Sai fora. Oxe, a gente demorou tanto pra achar um lugar aqui pra ficar. Sensacional, bem bolado, bem Você bolado. falou que eu não pego nem gripe? É, então você não falou pra mim. Pego nem gripe. E aí, meu? Opa! Peraí, irmão. Calma aí, meu. Você não camou ninguém, não, meu? Você nunca pegou ninguém, não? Vamos lá pro outro caso. Nossa, você tesourou mesmo barato, meu. Você Tava não quase. beija ninguém. É, pegar nem gripe, ô, seu feio. Ai, está nessa. Delícia. Olha só desse daí. Palhaçada do quê, rapaz? Isso aí, dando meu, em cima do meu carro aí, cara. Pô, peraí. Você é doido, cara? Não, doido Encostar no meu carro aí, só sinto os outros no meu carro aí. Quem? Que cinto de quem? Aí fica encostando no carro e Sabe que Maluco, você não pega mina ninguém, aqui desde a mano? época que era calipau isso E aí, aqui. mas não no meu carro. Pega várias meninas, dá um sorvete. Ô, dá licença, rapaz. Você tá atrapalhando aqui, nós dois. Vem aqui, amor. Vem aqui, vem um pouquinho. Aqui, vem. Não vai, você não vai ter. Você não vai ficar, é? Não. Vem, amor. Oh, delícia. Deixa ele aí. Não, mano, dá licença aí, velho. O que é, mano? Deixa ele, vai. Dá um rolê. Ah, carente, você tá carente, Tá meu carente, amor. tá no Vai. perigo. Você vê que você arrumou esse lugarzinho aqui. Agora, olha agora, olha agora. Pra gente ficar. Você é terrível. Você também. O que foi? Dá licença aí, chapa. Por favor, aí, mano. Você tá atrapalhando a gente aqui. E Seu aqui, dono da ó. razão. Vai fora, irmão. Você tá andando. Vai fora, chapa. Você é deficiente. Vaza, irmão. Aonde você tá estacionado? Aí, ó, na vaga aqui, ó. Ó, É. a vaga aí, ó. Que vaga aí? Olha o tamanho do desenho aí. Você tá todo errado também, Aqui, mano. amor, vem aqui. Aqui, meu. Sabe por que você não pega ninguém? Sabe por que você não pega ninguém? Vaza, vaza, Nossa, que Você tá todo ignorante. errado, rapaz. Aonde você Pega- estacionou o carro? Aí, Piriguete. você não pega nem Aí, ó, gripe, pega aí, o piriguete aí, aqui, ó. Você pega? aí, barrigudinho, ó, gangorrinha. Tchau, Vamos rir gangorra. nesse domingo. Beijo, Vamos rir, gangorra. vamos rir. Ai, para. Ei, quero ver só mais tarde. Dá licença do seu carro, o quê? Vai dar um rolê, tia. Depois dá conta daquilo. Sai Ei, fora, deixa a mulher. tiazinha. Mulher. Como que é? Deixa ela lá, ó. Ai. Chama o segurança. Chama lá o segurança, amor. Vem, amor, vem, amor. Vem aqui, ó. Só namora o carrinho aí, ó. Vem Vamos aqui, amor. Vem aqui. A pegada aqui vai ser monstra. Aqui a pegada vai ser monstra. Quer um beijinho? Dá um beijinho, dá um beijinho. Quanto tempo faz que você não namora, meu muito amor? doido. Ai, quanto tempo você não vai dar uma namoradinha gostosa, hein? aqui no Quanto carro, tempo vem. faz? Vem. Vem, vem. Esse domingo você vai rir muito no João Kleber Show. Vamos rir, vamos rir. Vambora, vambora. Vambora. Bora. Vem o segurança. Bora. Você não sabe nem brincar. Beijo. Você Vambora. não sabe nem brincar, né, ô? Bora, bora. Deixa ela. Nossa, ridícula. Tá no veneno, né?